A amizade é um encontro de essências, uma aliança que transcende palavras e gestos. Ela não exige perfeição, mas autenticidade, não busca retribuições, mas compreensão. É na partilha das dúvidas e na celebração das alegrias que a amizade revela sua profundidade. Como um espelho, ela nos reflete e nos desafia a sermos melhores, enquanto nos acolhe em nossa imperfeição. No fim, a amizade é a poesia do existir, um elo que dá sentido ao caminho.